E aí, galera? Acabei de chegar. Sou eu, Daniel Borges Dourado. Hoje eu tô de FBI Dourado, com a minha pistolinha do PlayStation 2 de ouro. E vim relatar que eu foi divertido hoje. Minha mãe foi lá me ver, foi incrível. Conheci duas garotas, assim, duas mulheres, não garotas. Duas mulheres lindas. E uma delas eu beijei na mão, a que eu achei mais bonita. Lógico, as duas são bonitas. Mas eu me empolguei na brincadeira e beijei na mão. Que ela tava muito cheirosa. Ela vai saber que eu tô falando dela quando ela curtir. Também tinha umas novinhas. Novinha quando é moças novas, de 15 anos pra baixo. A maioria com medo de mim. Aí eu saí correndo atrás de uma. Foi divertido também. Eu na feirinha, eu cheguei bem perto, assim, que nem uma estátua silenciosa, bem perto. Aí na hora que eu cheguei perto, o marido da mulher respira fundo e olha devagar para trás. A mulher, ai meu Deus! Deu aquele grito tão grande que eu comecei, todo mundo caiu na risada. Hoje foi muito divertido, foi legal. Minha mãe foi lá dançar um forrozinho, né? Foi incrível. E agora eu vou pro banho. Quem tiver. Curte aí o meu canal no YouTube. É só escrever a mesma coisa. Estátua Viva de Mongaguá. Vai ter uns três vídeos com o mesmo nome. Um deles é eu, sem a maquiagem, com capacete romano. É, capacete romano, espartano, sei lá. Eu quero agradecer quem curtiu. E as pessoas que sempre veem as minhas postagens. E eu preciso de ajuda, hein, gente? É sério. Quem quiser saber o quê, só entrar no chat. Vou falar com minha irmã. E ó, festa, evento, divulgações. Falar com minha irmã ou comigo mesmo, Daniel Borges Dourado. Tá aí o meu Face aí. Você escolhe, ou comigo ou com minha irmã, para marcar festa, tá bom? Um abraço para vocês. Aí ó, a situação. Tchau, gente. Um beijo pra. E a menina que eu beijei a mão, eu não vou esquecer. Cheirosa pra caramba. Com todo respeito, tratei ela com respeito. Beijei a mão, fui galanteador. E ela gostou, pelo que eu vi. Tchau, gente. Até a próxima.